Venenosa, é pior do que cobra cascabel. Seu veneno é cruel. No clima do carnaval! E aí? 100%? Joia! Vamos curtir mais uma terça-feira de carnaval? Vamos Mas lá. Eu tô triste nessa terça-feira de carnaval. Por quê? Porque eu não consegui arrumar nenhuma fantasia pra você. Eu queria que você viesse fantasia. Ah! Não seja por isso. Ai, senhor! Eu Só tenho... um minutinho. Espera aí, que eu tenho medo dessas coisas. Marcela, a gente tá ao vivo. Gente, Marcelo, deixa eu contar uma coisa pra vocês. Tem muita fofoca hoje e o Marcelo não me conta. Como eu não conto as fofocas pro Marcelo, ele não me conta o que ele vai aprontar, não. Gente, o que isso? Tyrone, eu tô com medo. Que é isso? Gente, não, eu tenho medo desse trem assim ao vivo. Depois a gente solta uma coisa que não pode aí. Ai, meu Deus. Agora eu tô entendendo. Olha, eu até fui numa loja ontem providenciar uma fantasia pra ele, mas a loja tava fechada. Que? Tá tudo torto aqui. Vai, Batman! A máscara tá pequena assim, porque é do meu filho, tá? Mas tá valendo. Eu não acredito. Gostou? Ai, senhor Marcos, eu queria só agradecer ao senhor por o senhor permitir que eu faça esse trabalho, que eu amo de paixão. Permitir que eu viva esses momentos. Muito obrigada, senhor Marcos. E tem um outro detalhe também. Muito obrigada, Record TV. Tem um outro detalhe. Ah. A máscara é do meu filho, por isso que é pequena. E a capa improvisada. Tem a música do Drácula aí, não? Ó, aqui, ó. É um Drácula misturado com Batman? É a capa usada no Halloween. Não, mas tipo, o Drácula legal. Não é um morcego lá, o vampiro, não sei das... O Batman não é um transforma no morcego, ah, não? É, tá vendo? Aí, deu tudo, tudo. Eu pensei nisso antes. Gente do céu, Jesus. Não, vamos fazer o um programa assim, então? Que tal? Tá, vocês colocam aí se o Marcelo tira a máscara isso. Ou se o Marcelo fica máscara. Com a máscara. Por favor, manda aí no arroba Marcelo Vidal TV, no arroba Cristal C20. Manda lá pro seu Marcos Silva TV, porque ele também tem que aprovar, né? É, e manda Marco, no Record TV Goiás. Marcos Silva TV, você pode ir lá seguir, manda mensagem lá. Detalhe, tira a máscara. Meu banco. Detalhe, seu Marcos assiste a gente. E manda então, também cuidado. No WhatsApp 982-22-0016. Vai mandando aí, tá? E aí, enquanto isso, eu tiro? Não, fica quieto, as pessoas vão provar. Primeiro a gente fica assim, aguenta a mão aí. Porque a gente tem que falar primeiro da famosa. O Tyrone tá falando aqui no nosso ponto, aqui, ó, que o WhatsApp já tá bombando, que é pra ficar assim. Então vai ficando assim, que o Tyrone vai fazer uma parcial. Tá bom. Tem a história da famosa, que ela fez um acordo pro carnaval. Enche a tela aí, que tem uma famosa aí, gente, que ela fez um acordo pro carnaval, mas não tá gostando nada desse acordo. Ela se arrependeu desse acordo. Ela se arrependeu. E já eu vou contar pra vocês quem é essa famosa, que acordo foi esse, por que ela se arrependeu. E aí a gente vai ver, né, se ela tá com a razão por ter se arrependido aí desse acordo. Ah, detalhe! Vou dar uma dica. O acordo foi com o marido. Fazer acordo com o marido no carnaval, amiga, não é legal, viu? Então, já a gente vai saber aí que acordo foi esse, o que foi e quem é essa famosa. Porque, afinal... Mas você tirou a máscara? Não. Tá aqui, aí. Ó. Agora aguenta. Porque, afinal de contas, gente, é assim, a gente apronta tanto que a gente recebe convidados, Marcelo. Você assusta nossos convidados? Olha a cara dos nossos convidados, gente. Estão assustados? Estamos nada. João, Fernando e Gabriel, e aí, beleza? E aí, Marcelo, bom. Já foram entrevistados pelo Batman alguma vez? Rapaz, é a primeira vez. Olha que honra, hein? Vou falar um trem pra vocês, o esquema aqui é diferenciado. Só que vocês podiam ter avisado nós pra nós trazermos a Petrich também, ó. Vê como é que fica aí. Vamos ver. Não! Eu quero ver
diadema? Lembrar. Quer minha tiarinha aí? Não, acho que eu vou deixar. Vou passar pra lá. Aí, ó, ficou legal. Bom, ficou ótimo. Ai, gente. Agora vai. Eu esqueci de colocar meu celular no silencioso. João Fernando e Gabriel participando com a gente aqui nessa terça-feira de carnaval. Deixa eu arrumar a capa aqui, ó. Afinal de contas... Muito sucesso, muita moda boa. E muito sertanejo durante o carnaval, né, gente? Muito sertanejo. Estamos até sem dormir aqui. Sério? Vocês estão virados? Estamos. Chegamos de três anos. O Batman falando sério. Não, devolve a máscara pro Batman aqui. Aí, as meninas querem te ver. Se me levar a sério, eu vou ter que tirar. As meninas querem te ver, ver seu rostinho bonitinho. Eu acho que é pior pra levar a sério, largar a máscara ou tirar. Vocês estavam aonde? Estava em Três Anjos ontem. Aí chegamos aqui já direto trabalhar. Eu não sei nem se é bom dia, se é boa noite, se é boa tarde. Boa tarde, por enquanto. Vamos ficar no boa tarde. Aqui no estúdio a gente não tem muita noção, não. Mas vamos fazer o seguinte, já vamos começar com música, então. Vamos. Porque eu escuto uma música na rádio, que é aquela famosa música Chiclete. Que quando fala assim, se for beijar na boca hoje, faz... É melhor vocês cantarem, gente, que eu cantando sou péssima. Essa aqui é aquele famoso pedido elegante, sabe? Né? Aquela pessoa que você tá querendo conquistar. Elegância, educação. É, tem que chegar, né? Segundo ela fala assim, ó. Oi, boa noite, como é que você tá? Eu não quero te atrapalhar. Eu só vim pra me apresentar. Tudo bem, boa noite, como é que você tá? Eu preciso falar com você. Rapidinho, eu não vou render. Fica à vontade. Sei que tá na primeira bebida, esperando as amigas, então fica à vontade. A primeira impressão é que fica qualquer novidade, você me avisa, já sabe. E se for beijar na boca hoje, faz assim. Dá preferência pra mim, dá preferência pra mim. Não esquece não que eu fui o primeiro a pedir. Dá preferência pra mim, dá preferência pra mim. Se for beijar na boca hoje, faz assim. Dá preferência pra mim, dá preferência pra mim. Não esquece não que eu fui o primeiro a pedir. Dá preferência pra mim, dá preferência pra mim. E o bom, essa história, Léo, quem compôs essa música? Caco Nogueira. Pedro. Ele contou pra vocês de onde saiu essa história? Porque assim, o cara é tão educado, né? Tipo assim, chega naquela live, tipo assim, não, é aquele negócio. Eu sei que você tá aí esperando seus amigos e tal, mas se resolver fazer alguma coisa a mais, eu tô aqui. Eu tenho certeza que essa história saiu no carnaval do ano passado. Certeza. Boa. Esse ano eu duvido que a galera não usou isso aí, viu? Eu acho que essa foi a cantada mais usada no carnaval, que mandaram pra nós, fizeram até plaquinha e o povo postando trem marcando. Dá preferência pra mim. Agora é o seguinte, vocês são daqui mesmo? Eu sou nascido aqui, meu parceiro, o João é nascido em Jataí. Eu mudei novinho pra lá, nós conheceu, nenhum dos dois cantava e nós aprendeu junto, mexer com esse negócio. Tem quantos anos vocês estão juntos, então, aprendendo esse negócio? Tem 10, né? É, mano. Mas assim, agora a gente tá querendo separar, né? A gente resolveu cada um arrumar namorado. É, só ficar no profissional. A gente tá na procura ainda, né? Olha, tá à procura, sim? Tá passando carnaval solteiro, menino? Solteiro. Vocês ainda têm algum show essa semana? Tem hoje. Hoje aonde? Lá no Vilão Premium, né? Olha! Ah, Vilão Premium, agora é tudo dois escola boa, né? Não é? Fala sorteiro e fala Vilão Premium. Seguinte... Até dobra a língua pra falar. A moçada que for as mulheres solteiras, que ainda forem curtir o carnaval hoje, dá preferência ali pros meninos, ó. Ó, prepara mais música aí. Deixa que a gente vai cantar, vai ter muita música hoje. Dá close na minha maquiagem. Gostou da minha maquiagem? Eu coloquei azul com verde e amarelo hoje. Tô toda purpurinada hoje. Tem tanta purpurina em mim que caiu nos dentes de novo. Gostou do meu adereço? É o último. É porque é o último. Eu peguei um pra cada dia, né? Mas pra quarta-feira eu não peguei. Tem um abacaxi, uma melancia. É pra aparecer, né? Quando põe a melancia na cabeça, é porque quer aparecer. Fecha lá, olha aqui. Cadê? Olha, Laércio, dá preferência pra mim. Obrigada. Ó, é cheio de frutinha. A pessoa quando quer aparecer, é uma beleza, ó. Uma flor pequenininha. Tá com glitter na cara. Ela então é linda. Pronta pra arrasar. Obrigada. Agora é o seguinte, o pessoal tá mandando tirar a máscara? Não, tá mandando ficar com a máscara. Por enquanto fica. Deixa eu ver se o seu Marcos já respondeu. Ah, quer tirar pra descansar? Deixa eu só ver se o seu Marcos respondeu. Ainda não.
O Celso quer foto sua, o Celso também manda, o Celso quer foto sua fantasiada. Mas seu Marcos ainda não respondeu. Ah, é, foto nossa fantasiadas para postar lá no Instagram da Record TV Goiás. Ó, o pessoal pode tira a foto da TV aí, a gente assim, e marca lá. É, marca, vamos fazer o seguinte, gente... enquanto os meninos preparam a música, vamos começar a fofocar, porque tem fofoca de carnaval. E claro que não podia faltar a nossa amiga Anitinha. Anitta! Deixa eu te cantar, uma coisa, amiga. Olha aí. A Anitta chegou na Sapucaí ontem com um amigo, com o best Neymar, né? Então, assim, amicíssimos. Eles que estavam lá em Salvador, se encontraram em Salvador. Olha aí, ó. Aproveitaram muito a noite de ontem, né? A madrugada. E o que que tá acontecendo? Tá rolando aí algumas coisas assim que a gente tem que repassar. Tá rolando um comentário, uma notícia, né, de que Anitta e Neymar se pegaram em uma sala VIP aí do camarote na Sapucaí. E aí tem até foto circulando por aí, diz que os dois estão com a boca da mesma cor, é aquela coisa. Dá preferência pra ele, né, Anitta, já que ele tá aí no seu, do seu lado. E aí, né, tá rolando que eles se pegaram. Que eles ficaram. Aí, a gente vai falar da Bruna Marquezine já já, mas eu vou te contar uma coisa. Nesse momento aí, ó, David Brasil postou foto da Anitta com o Neymar falando assim, o melhor casal. Anitta riu, né, brincou, ah, palhaço, Neymar riu. Bruna Marquezine foi lá e curtiu a foto. Bruna Marquezine foi lá e deu um follow na Anitta. Ops, no mesmo momento a Marquezine voltou a seguir a Anitta. E aí, o Instagram da Marquezine saiu do ar essa madrugada. Mas já já a gente fala de Marquezine, a gente volta nesse assunto. Não, não adianta tentar entender agora não, a gente vai voltar na Bruna Marquezine. Vamos continuar na Anitta e no Neymar. Que aí os dois ficaram ali aproveitando, curtindo e muita gente dizendo que os dois se pegaram. Mas aí a Anitta não foi... Ah, esse cara aí, ó, essa imagem é bacana, que esse é o segurança da Anitta, sabia? Ó, o carinho do segurança da Anitta com ela, o cuidado que eles têm. E ele ficou o tempo todo no pé dela, um gigante desse tamanho aí também. Eu quero ver quem tem coragem de chegar, perto da Anitta, né? Que não seja o Neymar. Olha o tamanho da segurança, olha lá. E dá pra ver o carinho que ele tem com a Anitta, né? E aí, o que que acontece? Ficaram ali se divertindo, tinham vários parças com o Neymar. Só que a Anitta acabou a noite, esticou a noite da Sapucaí na casa dela. Neymar foi pra casa dela? Nananina, não. Quem foi pra casa de Anitta foi Medina, o best do Neymar. Solta os vídeos. Aí, ó. Anitta na casa dela, já de manhã. Isso hoje já. É, olha lá o Medina lá atrás, ó, tá vendo? Ó. Olha aí. E a festa rolando. E a festa rolando até de manhã. E a Anitta muito best do Medina. Muito amiga, muito dando preferência pra ele também. Olha o cachorrinho da Anitta. Não precisava lamber o cachorro não, Medina. Meu Deus do céu. Mas será que tá muito íntimo de Anitta? Porque depois que pega intimidade com o cachorro da pessoa, aí o trem complica, né? Porque cachorro é aquele negócio. Olha só. É carnaval. Agora, ao mesmo tempo que eu achei que o Neymar tava muito íntimo ali... Eu achei que o Medina tava mais íntimo. Aí eu lembrei de uma coisa. Anitta, esse tempo atrás, não tinha um namorado lá, o tal do Ronan? Que não falaram que a Anitta tava namorando o tal do Ronan? Que vivia com ela pra cima e pra baixo? A fila andou. Aí, a fila andou e o negócio. Anitta, deixa eu te contar um negócio. Eu comprei um rodo ontem, eu esqueci ele dentro do meu carro. Se você quiser emprestar, o rodo tá novinho, amiga, porque se você tá solteira, tá curtindo, Neymar tá curtindo, Medina tá curtindo, tá todo mundo curtindo o carnaval. Afinal de contas, quem que a Anitta beijou? Neymar ou Medina? Qual a sua opinião? Medina. Medina? Meninos, opinião de vocês depois de analisarem todo esse acontecimento aí. Eu não sei não, mas os podia dois. Ser eu, né? Porque como é que não dá preferência pra um trem desse? Jesus. Eu acho que a Anitta pegou Medina. Eu acho que ela não pegaria o Neymar, eu acho que ela é muito amiga do Neymar. Será que o Neymar foi um cupido ali? Né, aquela ponte? É, fez tipo ali. Você assim, ah, amiga, tá todo mundo solteiro. Tem gente falando no meu ouvido que tá todo mundo pegando todo mundo. Não fui eu que disse isso, não. Ele saiu aqui no meu ouvido. Tá todo mundo pegando todo mundo. Mas já já a gente vai voltar com o assunto de carnaval, viu? Olha ali, ó. Aí. Isso, boa, bombinha. E aí?
Eu Anitta acho, com eu Neymar. Acho que com Medina ela tá mais íntima. A intimidade Neymar com o Neymar é muito aquela intimidade de amiga. O Neymar tá fazendo um talião. É, tipo assim, ó, que teve aquele negócio lá no Salvador dele chamar ela de vacilona e ele de vacilão. Então, tipo assim, é muito parça, sabe? A Anitta é minha parça, né, sua vacilona? Tá, só que ao mesmo tempo... essa polêmica aí com a Marquezine. Teve. Daqui a pouco a gente vai falar. Já, a gente vai voltar nesse assunto e falar. Todo mundo usa a mesma cor de batom, gente. É todo mundo amigo. Todo mundo vai lá e, né, pra hidratar os lábios. Não tinha aquele... O cacau, né? O sebo. Não tinha sebo pra passar pra hidratar os lábios. Foi no mesmo batom ali o que tinha. O Neymar usou o batom da Anitta? Usou. O que tem? Uai, gente, é carnaval, as pessoas se fantasiam, né? E aí assim, ficou, todo mundo... Aí vai se emprestando ali. É carnaval, gente. As pessoas não se batam pra se fantasiar. Ó, vamos ver agora o que vai rolar hoje aqui na tela da Record TV Goiás. Fique de olho na programação. Olá pessoal, terça-feira na área e eu venho aqui para te falar que a noite na tela da Record TV Goiás vem com tudo. Às 7h45 não percam as emoções de A Terra Prometida. Gente, isso vai dar o que falar, hein? Sejam fortes e corajosos, porque seremos vencedores! O momento de avançar se aproxima. Estamos prontos, Josué. O povo hebreu está pronto para mais uma batalha. A Terra Prometida. E às 8h45, Jesus, uma história que emociona a cada capítulo. O maldito Nazareno será aclamado pelo povo. Se matarmos Lázaro, o milagre morre com ele. Jesus, últimas semanas. E às 9h45, Jornal da Record. Adriana Araújo e Celso Freitas trazem as notícias de um jeito ágil, moderno, com grandes reportagens e séries especiais. É você sempre bem informado. E a partir das 10h30 da noite, tem o que a gente sempre espera, né? O Cine Record Especial. Confere aí. A luta do século. O monstro dos quadrinhos vai enfrentar o seu pior inimigo. Esmaga! O incrível Hulk. Nesta terça, 10h30 da noite, no Cine Record Especial. E você que está ligado na série Shades of Blue, tem episódio novo chegando. Vamos ver? Se eu sou uma informante, eu devo estar com uma escuta. Ali, para. Nesta terça, logo após o Cine Record Especial. Você mentiu pra mim. Eu não menti pra você, eu não faria isso. Shades of Blue, segredos policiais. Bota no chão! Isso aí, fique com a gente, fique de olho na programação da Record TV Goiás. É isso aí, né, Marcelo? Marcelo não, sou o Batman. Obrigada por me permitir esses momentos. É carnaval. Cadê a música do Batman aí, Lu? Solta aí. Ah, não, tá bom, gente, deixa você pensar um pouquinho. Meninos, antes da gente continuar no assunto carnaval, Bruna Marquezine e mais Neymar e tudo mais, vocês fazem show agora no carnaval? Tem alguma música que vocês fazem, tipo, meio que voltada pro carnaval? Algum axé? Vocês buscam ali algum axé e adaptam? Como é que vocês fazem? Então, hoje em dia, o funk tá bem em evidência em tudo. E a gente tem uma música do DVD que a gente fez um funkzinho que até... Queria fazer um parênteses aqui. O Neymar tava com a cara de malandrão ali no fundo. Eu acho que é por isso que deu esse negócio com a Marquezine aí. E rolou um filminho da Marquezine. Então não vai cantar essa música então por aí. Então canta aí pro Neymar. Em homenagem a Neymar, ao vivo aqui. Se chama Filminho Besta. Tô quietinho na minha, faz tempo. Tô fingindo ser duro. Eu tento, pra não dar tão na cara o que eu planejo fazer com você. Não é muito maduro da minha parte, mas tô querendo é te esconder. Tô juntando dinheiro faz tempo, eu não saio, não pito nem bebo. Tô economizando até o último cruzeiro, só pra poder comprar um pedacinho de terra em Marte pra gente morar. Quem falou que eu não sinto aquele ciúminho besta? É que o meu já é loucura da cabeça. Eu tô brisando, mas não tem outra maneira. Vou te levar pra outro planeta. Quem falou que eu não sinto aquele ciúminho besta?
É que o meu já é loucura da cabeça. Eu tô brisando, mas não tem outra maneira. Vou te levar pro outro planeta. Eu acho que a vontade de Neymar é pegar a Bruninha e levar pra outro planeta. Mas enquanto isso, eu acho que ele tá aproveitando. Detalhe, o que eu vi, eu tava acompanhando aqui nas redes sociais, tem muita gente meio que revoltada com o Neymar tá aproveitando o carnaval desse jeito. Ah, o povo abraça muito a questão dos casais, né? Então, eu acho que ela tá falando por causa da lesão dele. Isso, tem a questão do pé dele. Mas o cara pode correr, mas andar e tomar um pode, não é possível. Ele tá aqui pra fazer o tratamento. Não foi liberado pelo PSG pra fazer o tratamento no pé. No pé, no dedinho. Então, assim, é aquele negócio. O povo não acha que dedinho não tem função, né? Só pra bater na quina do pé da cama. Mas não, o dedinho tá aí, ó, pra fazer o Neymar. É, tá doido. Vamos falar da Bruna Marquezine? Vamos. Que tava no mesmo camarote que o Neymar. Olha aí, ó. Linda com a peruca, cabelo curtinho. Essa roupa da Bruna Marquezine, a gente teve que tomar cuidado com os vídeos que eu peguei, assim, dela rebolando, porque, assim, a menina tá rebolando muito. Olha o popozão de Bruna Marquezine. Eu vou te contar que ela tá, assim, ó, pau a pau com a Anitta. É isso. E teve um show da Ludmilla aí nesse camarote, né? É bom que teve um momento que a Ludmilla bota o Neymar pra cantar no palco. E depois, claro, que ela chama a amiguinha dela, a Bruna Marquezine, que solta os vídeos de Bruna Marquezine com Ludmilla. Eu vou chamar uma amiga. Olha a cara que tá do aqui Neymar atrás pra dançar aqui. Ele tava lá no meio. Escuta, ó. Ela vai vir quebrando tudo, que ela tá maravilhosa, meu Deus. Olha a cara dele. Olha lá, ó. Abre pra ela vir dançar. Olhou. Comigo, Bruna Marquezine. Não quero nem ver. Ai, meu Deus, que desespero. Virou, tá vendo? Na hora. Viu? Porque olha aí, ó. A hora que ela entrou. Olha isso. Peraí, isso foi aonde? Isso foi ontem lá no camarote. No mesmo que os dois estavam. Nós mostramos aqui, no sábado. Lá no Trielétrico, lá. Curtindo em Salvador. Em Salvador, quem estava também lá? Ah lá, quer ver? Vamos de novo, adoro essa cena, quer ver? Ó. Eu vou chamar uma amiga que está aqui atrás para dançar aqui comigo. Opa, que amiga é essa? Ela vai vir quebrando tudo, aí, que ela olha, tá maravilhosa, meu Deus. Cumprimenta a amiguinha. Abre. Ai, meu Deus, que desespero. É ela, vai subir. Não quer nem ver. Opa, foi embora. Viu? Viu? Saiu de fininho. É desse jeito, tipo, não quer nem ver, porque eu vou, né? Vou pedir pra voltar e aquela coisa vai me deixar louco. E aí, Bruna Marquezine arrasou, requebrou muito, mostrou que a malhação dela tá em dia, porque o que essa menina requebrou, o popozão, eu acho que Neymar não queria nem ficar olhando ali pro rumo ali pra não dar umas vertigens assim e fazer alguma besteira, né? Agora é o seguinte, vamos fazer uma análise aqui. No sábado, Neymar tava em Salvador. Tava. Marquezine tava onde? Salvador. No domingo? Salvador. Os dois também? Sim. Na segunda? Ontem foi segunda. Neymar segunda, foi pro Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Marquezine? Também. Uai, gente. Ah, diz a Marquezine, falou assim, ó. Diz que a Marquezine falou assim. Ai, gente, eu não tenho bola de cristal, não? Tipo assim, eu não sei onde que o Neymar vai ficar indo pra eu ir também. Será que ela não tem Instagram também, não? Não é? Não, agora não tem, não. Agora, vamos ver. Vamos ver se já voltou? Me ajuda aí, Tairone. Vamos ver se a Bruna Marquezine já voltou com... Não voltou, porque, olha, essa madrugada, igual eu tava falando pra vocês, ó, não voltou ainda, não. É, depois de curtir foto do David Brasil, da Anitta com o Neymar. Parar de seguir a Anitta, voltar a seguir a Anitta logo depois, por volta de 4, entre 4 e 6 da manhã, mais ou menos ali, que eu também não tava acordada nesse horário pra ficar vigiando, né? Mas o Instagram dela foi desativado. Ah, peraí, ela curtiu aquela foto do David Brasil? Curtiu. Ela tinha deixado de seguir o David Não, Brasil. Mas ela curtiu a foto. Ela voltou a seguir o David Brasil. Você não precisa Brasil. Seguir a pessoa pra você curtir, né? Dá lá e vamos curtir. Foi lá e curtiu. Foi lá e curtiu. Aí ela voltou a seguir a Anitta. E aí o Instagram dela desativou. É aquele velho ditado. Se beber e for pra farra, desliga o telefone. Não use redes sociais. Não liga, tá? Porque depois você vai ter que desativar a sua rede social aí pra não ficar ouvindo e vendo e escutando e lendo aí coisas que você não quer. Mas essa é a reação de Neymar. Foi máximo, gente. Foi. Adoro esse povo. Adoro esses babados de carnaval. Ó... Solta a música aí, Lucas, do Batman agora, ó. Ah, peraí, fala em música do Batman. Meninos,
favor, vocês não reparem, né? Porque a gente tá no clima do carnaval, né? Então, agora deixa eu falar o seguinte. Tá acostumado com gente doida, né? Deixa eu te falar o seguinte. Agora só tem doido. Hoje nós vamos encerrar o programa com os meninos cantando. Mas você vai ter que dar uma descidinha hoje pra não perder a... De novo? Uma descidinha básica, não, um funkzinho. Ô, Lucas, prepara um funk aí, um axé que desce, que fala que vai descer. Desce, não sei o quê, desce alguma coisa. Que o Marcelo vai descer, tá bom? Gente, três vezes seguida. Sim, é pra terminar o carnaval. Terminar em grande estilo. Fechou? Combinado? Bate aqui, Batman. Batman! Batman! Porque é o seguinte... Me avisou? Robin. Eu tinha avisado que você ia trabalhar hoje, né? Com a roupa de trabalho. Robin não veio com a fantasia. Do Batman é quem? É mulher gato? Você me avisou que eu vim de mulher gato? Eu ia botar e enfiar num macacão daqueles embalado a vácuo? Nunca foi preciso. Deixa eu contar uma coisa pra vocês. Ontem vou tirar, a gente contou... Porque tá incomodando. Tá pequena demais essa máscara. Minha cabeça tá muito grande. Ontem nós falamos de Marília Mendonça, certo? Que ela falou sobre as cirurgias, do silicone, a cirurgia ali no abdômen, a retirada de pele. E olha como Marília Mendonça apareceu na rede social dela ontem, antes de um show lá em Pernambuco. Me diz, Marcelo. O que você me diz de nova Marília Mendonça? Uau! Meninos, vocês que são aí do ramo, né? Estão cantando, estão aí arrasando. Que vocês me dizem de nova Marília Mendonça? Que talento. Talento, né? Um talento musical? É. Canta demais, né? Não é? Vocês são com medo de falar o quê, gente? Vocês são amigos do Murilo? Vocês são amigos do Murilo? Olha só! Rapaz, nós conhecemos demais na conta, Murilo. Mas que Marília tá bonita, tá bonita. Tá bonita. É. Vamos admitir que tá. Sempre foi. Vamos admitir que sempre foi. Mas né, aquele negócio, né? Uma recachutada. Ficou linda. E ó, tem vídeo do show que ela lotou ontem lá em Pernambuco. Solta aí. Prova de que o sertanejo arrastou multidão aí nesse carnaval. Ó. Ó, mas vamos lá. Marília colocou 365 ml de silicone nas peitolas, né? Deu aquela turbinada. Retirou 1,8 kg de pele, porque ela veio fazendo essa reeducação alimentar, vem perdendo peso. E perdeu mais de 20 quilos, então é normal que isso aconteça. E era algo que já estava nos planos da Marília, por isso ela programou tudo isso para esse período de férias dela, né, para o período de descanso, porque precisa de um repouso, precisa de um certo cuidado. E já voltou aí agora com a agenda de shows, né, com certeza lotados. E não perdeu tempo, não. Eu gostei foi do tamanho do vestido. Né, do comprimento do vestido, porque minha filha tá arrasando. E ela tá se sentindo bem, né? Tá gente, feliz demais. Tá feliz é o que importa, né? E se Marília Mendonça tá feliz, pode ter certeza que vai vir muito sucesso aí pra 2019. Né, Marília Mendonça? Ela arrasando. Ela merece se sentir bem, porque perder peso não é fácil, não. Nós não. Eu também tô nessa luta. Inclusive, tudo que ela arrancou, eu achei. Nossa, boa. Eu tô nessa luta aí, viu? Pra perder peso, viu? Tá difícil. Vamos de música? Vamos. Vamos fazer o refrãozinho de uma música da Marília que a gente gravou. Tá no nosso... Não, refrão não, nós não quer refrão não. Não, já é carnaval, nós não quer refrão. Já que nós não vai sair pra pular, nós não saímos pra pular dia nenhum, você faz o trem direito. Ah, então beleza. Qual delas? Porque nós já gravamos 5 músicas da Marília. Ah, é? Então o meu vai. O disco era Tributo à Marília Mendonça. Juliano Chula, a gente agradece demais. Boa, vai lá. Fazer. Tudo bonito pra você? Pode ser. Esse violão tá muito. Nada, não. Seguramente. Vai. Eu mudei só por você. Foi de tanto insistir. Me afastei dos meus amigos, criei vários inimigos. Não saí mais pra beber. Foi com medo de você que eu parei de comentar nas fotos das minhas amigas. E pra evitar as brigas, eu troquei de celular.
mas você foi ingrata. O meu esforço não valeu de nada. A essa hora já deve estar arrumada. Você que não gostava de beber já tá travada. Bonito pra você, chamando de amigo quem não gostava de ver. Tá dando em cima do primeiro que aparecer. Cê tá de parabéns por estragar a minha vida. Bonito pra você, quando tava comigo você não dançava assim. Só fui te conhecer quando você largou de mim. Bobo é quem muda a vida pra satisfazer alguém. Bonito pra você. É brava. João Fernando Gabriel. Hoje, lá no começo. Primeiro CD nosso. Ah, é? Trabalho. E a carreira começou quando? 2014. 2014. Profissionalmente, sim. É, a gente começou a cantar junto há uns 10, 11 anos atrás, mas profissionalmente foi em 2014. Nós era em troco de vodka. Pra ver se nós tínhamos moral com as meninas. E o que vocês cantavam a troco de vodka? Te saiu um modão, saiu alguma coisa assim? Ixi. Porque modão rola bebida, né? Demais, a gente ganha bebida a troco de modão. É que é Chico Rei. Pode ser, né? É Sol Maior. Como é que ela começa mesmo? Minha memória é boa. Vai, emenda uma na outra. Faz só o refrão dela. Vai. Você não sabe amar. É uma flor que não tem perfume. Se não fosse o seu costume de brincar com meu coração, eu te daria um lugar no meu peito pra morar, pra ser a dona e pra dominar. Esse cara cheio de paixão. Essa aí, quem não chora faz bico, né? Na mesma hora. Ai, ai, vamos continuar falando de carnaval? Porque teve embaixador no carnaval também, teve Gustavo Lima no carnaval, teve Andressa Suíta acompanhando o maridão. Põe a foto, olha só como Andressa Suíta estava linda acompanhando o Gustavo Lima. Só que um detalhe, deixa parado nessa foto aí. Um detalhe que chamou atenção nessa produção toda de Andressa Suíta, que estava linda, lacradora, foi o vestidinho. Vestidinho brilhoso verde. Muito lindo. Eu queria um desse para usar agora no carnaval. Mas já passou, né? Eu não vou usar. Chuta quanto custa o vestidinho de Andressa para curtir a folia com o embaixador. Esse vestido aí? Esse vestidinho. É de grife. 10 mil. Não, menos. 5. Aí, tá aprendendo tá a distinguir as coisas. Vestidinho de Andressa aí na faixa de 5 mil pilas, né? O sapato, deixa eu falar, o sapato, acho que esse modelo de sapato aí vai para uns 3 mil também, não é, gente? Se eu não tiver muito errado. Tá ficando é mas doido. Mas 5 mil foi o look que Andressa Suíta usou para curtir o embaixador, que agora solta vídeos. Não, mas peraí. Peraí. Vem cá. Não solta o vídeo, não. Para, lá, lindo foto, da mamãe. Na foto. Põe, volta na foto. Muito bonito o vestido, tá arrasando e tudo. Agora, você me dá R$50 que eu vou em Campinas e compro esse tecido. Me dá mais 70. Se você esperar o carnaval passar, a costureira. Deixa eu te falar, se você esperar o carnaval passar com 30, você compra. Aí. Lá em Campinas, então, aquele setor lá que só tem tecido? Não, eu falei 50 porque tem gasolina, tem estacionamento. Não, bobo, põe isso na conta, inclui nos 30. Ele lá mas pede um desconto. E a costureira, né? Cobra quanto? A costureira, como ele é básico, assim, não, tem que valorizar o serviço da costureira. Vamos jogar aí uns 70 mesmo, no serviço 70. Da costureira, né? Porque tem que, né, valorizar o serviço delas. E aí, ou seja, com R$100, vamos chutar e vamos arredondar pra 100, a gente faz um vestido desse. Olha, ainda tá em tempo, eu vou fazer um vestido desse pra eu usar aqui no programa. Lá do tecido de Campinas e da costureira que eu vou arrumar pra costurar. Desse jeito. Fechado. E a sandália custa quanto? Ah, sandália, eu chutei uns 2, 3 também, né? 2, 3? É. Então agora faz o seguinte, solta os vídeos do embaixador. Ah, que recebeu visita ilustre de Zé Felipe. Quer ver? Solta aí. Soltinho, hein? Aí ele recebeu o Zé Felipe lá. No show dele. E o público gostou? Absoluta certeza que sim. Ainda pergunta? Zé Felipe tá cantando a música, ó. Assim, o seu amor. Ei, lindo de mama
linda mamãe é a Andressa Suíta, tá? É dele lá, ele é dela, ela é dele. Mas que é bonitinha, né? Ai, gracinha. Foi o carnaval de Gustavo Lima, que também tá aí com a agenda cheia nesse período de carnaval. Fechou em Pirenópolis. Fechou em Pirenópolis. Então, assim, tá bombando. Fechou ontem, acho que ontem ele fez dois shows. Já está lá em Recife, se eu não me engano, hoje de manhã já chegou em Recife para mais shows. Agora é o seguinte, cantou aí com o Zé Felipe, cantou Leandro Leonardo. Meninos, sai assim um Leandro Leonardo, um Zezé de Camargo no show de vocês? Sai demais. Então, pode? Então, vamos se lá, vira, então. Se vira e lembra um aí. Aqui é ao vivo. Refrãozinho. Será que foi saudade que te machucou por dentro, que te fez por um momento entender de solidão? Será que foi saudade que te fez quebrar a cara? Sou doença que não sara dentro do seu coração. Joguei o parceiro no mato, puxei o tom errado. Pediu o tom errado, eu falei, que questão da vazia? Mas quem sabe, mas alguém mandou bem. O tom é no começo, você puxou o tom no rebote. Não, sabe o que eu acho bom? É que ele chegou assim, né? Ah, a gente vai cantar essa, essa e essa. Aí eu só faço assim, aham, tudo bem, vocês vão cantar essa, essa e essa, mas vocês vão cantar mais outras. Você joga nós no mato, eu joguei. Não, gente, acontece assim, ó. Agora, vamos falar de Veveta? Vamos lá, porque ela tá arrasando no carnaval. Tá arrasando. Primeira a foto de Ivete. Tem a foto de Ivete aí? Solta aí o Tairone. Pera aí, entendeu? A gente pera tudo, gente. É, pera, vocês pera tanto que vocês querem. Enquanto isso, o Moranguinho tá providenciando. Ah, a foto de Ivete. Né? Aí você tenta entender, gente, o que que é isso, né? Ivete e o marido, né, com essa foto aí, tudo, essas coisas assim. Vamos pro vídeo pra gente entender o que que aconteceu pra Ivete ficar assim. Quer ver? Solta o vídeo da Ivete fantasiada no meio do Carnaval de Salvador. Sim, gente. Ela tá é a Ivete. Pipoca. É, no meio do povo, olha lá, ó. Tem pessoal passando ali perto. Nem tu, tipo assim, quem que é esse louco aí que tá, vai até o chão, que dança e rebola e aproveita o carnaval? Ninguém imaginou que era Veveta, aproveitando muito o carnaval. Agora tem um outro vídeo da Ivete, que sabe que... Aí, ó. Sabe o que é isso? A caixa de uma vendedora de cerveja estourou no meio do trio da Ivete, ela comprou tudo. Deixa eu fazer uma coisa. Esse vídeo aí tá circulando aí nas redes sociais, que foi o momento que a Ivete... A caixa quebrou. É, uma vendedora de cerveja na caixa de isopor tava no meio ali da multidão do trio da Ivete. E ela viu quando a caixa da mulher quebrou, né? Ela começou a chorar e tal, ficar desesperada, porque era o produto que ela tinha pra vender ali. Veveta mandou parar e falou, ó, já vou providenciar o pessoal aí pra descer, pra organizar, porque eu vou comprar o seu produto aí, você não vai ficar no prejuízo, não. E ainda falou assim, eu sei que é muita gente, mas graças a Deus que tem muita gente, né? Só que a mulher não vai ficar no prejuízo, porque Ivete, mais uma vez, mostrou porque é rainha e deu um jeitinho ali de amparar, né? De ajudar a mulher que estava trabalhando, assim como Veveta também estava trabalhando. Eu queria pedir licença para os meninos, porque a gente tem uma tradição que a gente não pode quebrar ela aqui. Como a gente vai encerrar com vocês cantando, Marcelo, você precisa obedecer a hashtag Desce Marcelo. Sim, seu Marcos não mandou ainda não, mas eu sei que pode ter aquela... Vem. Vamos quebrar as pernas dos meninos. Vem cá aqui, ó. Denise, aqui, meu filho, anda. O trem, o tempo tá contando, tá irando daqui a pouco. Manda nós... Tem nós... certeza? Tenho. Vocês me dão licença aqui só um minutinho, porque vocês sabem, tem fica tradição. Tradição a gente não quebra. Vai, amigo. Vai aí, moranguinho. Superman ficou fraco. O pinguim jogou criptonita. Lex, Luto e Coringa. Laço da Mulher Maravilha. Superman ficou fraco. O pinguim jogou criptonita. Lex, Luto e Coringa. Roubou o laço. E aí? Você vai ficar rindo, vai dançar? Lógico que eu vou ficar rindo. Agora oh. Sim tem uma saída. Foge, foge, Mulher Maravilha. Ai, não, moranguinho, aquela outra do chão. Tem que ser uma que dá pra descer.
Essa. Parado no bailão. No bailão. Ela com o popozão. E o popozão no chão. Ah, Marcela, se você não grita. E o popozão no chão. Aí, agora eu gostei. No bailão, ela com o popozão. Aê! O popozão no chão. O popozão no chão. Eu quero ver descer. Olha! Nós em treva. Gostou? Adorei. Essa aí nós tá acostumada a fazer no show já. Gente! Andar, quando vê os outros bailando. Quando é uma pessoa fazer uma farra que quer também, né? A gente gosta do mal feito. Ó, antes da gente revelar quem é a famosa lá que, né, que fez um acordo aí, que não tá gostando nada desse acordo, essa famosa aí, já vou te contar. Porque é o seguinte, a gente acha que o Leonardo ganha muito dinheiro cantando, né? Ganha não, sabia? De Leonardo que só cantar. Tá tendo que fazer bico, porque só cantar não tá dando aí pra pagar as contas do Leonardo. Solta o vídeo. Ai, minha graça, vocês acham que essa vida é fácil? Enquanto o povo tá pulando carnaval, por esse mundão de Deus aí, nós fazendo um bico aqui, ó. Porque esse negócio de cantar só não tá dando, não. Vim pra vender umas redes aqui, umas toalhas, umas coxas de retalho. Coberta, tapete. E tá na promoção, vamos lá que... Trabalhar, carnaval aí tá acabando e essa gente tem que acabar também. Fé em Jesus Cristo. Ei, vida é difícil, hein, Leonardo? Agora, será? Gente, vocês imaginam? Tá difícil pro Leonardo? Vocês imaginam pra nós? Vocês perceberam aí a risada de quem tava filmando? De quem tava filmando. Coloque de novo aí, só o início. Tem uma risada ali no cara. Vocês acham que essa vida é fácil? Enquanto o povo tá pulando carnaval, por esse mundão de Deus aí, nós fazendo um bico aqui, ó. Porque esse negócio de cantar só não tá dando, não. Vim pra vender umas redes aqui, umas toalhas, umas coxas de retalho. Boa. Boa, Leonardo. Esse tem que fazer um fenômeno. Não é? Tem que fazer um bico mesmo aí pra ganhar o dinheiro, porque não tá dando, não, né? Só show não tá dando, Leonardo. Tadinho. Se tá ruim pra Leonardo, não quer nem ver minha conta bancária, imagina. Viu? Deus me livre, guarde. Vamos fazer o seguinte: vamos falar da famosa. Quase, hein? Quase! Foi pelo beijo de uma pulga que você entrega. Ai, põe a foto aí pra revelar a famosa, porque eu já quase entreguei. Ainda bem que ela vai contar agora. Revela aí, ô bombinha. Vai, é agora. Solta a bomba agora aí, porque contar. Eu dei uma rata aqui. Pode fazer a mágica e revelar a cara da bonitinha aí. Porque Luana Piovani, que tá lá em Portugal... revelou aí para os seus seguidores que o marido dela tá aqui curtindo o carnaval no Rio de Janeiro. E que foi através de um acordo que ela fez com o Pedro Scooby, né? Mas que ela não gostou desse acordo, não, porque, segundo ela, assim, né? Que a menina perguntou se ela autorizou, né? Ela falou, olha, eu acredito na escolha, nunca desconfiei, né, de nenhum namorado, porque acho que você tá comigo e não vai querer mais ninguém. Mas, assim, né, eu fiz um mau acordo nesse carnaval. Eu tô sobrecarregada demais aqui em Portugal, né, e tudo mais. E o Pedro não pensa, não. Ele vai. Agora, Luana, que marido que recebe um alvará desse da esposa e vai pensar, minha filha? É óbvio que ele não ia pensar. Ele ia fazer as malas e, ó, partiu o carnaval. E sim, tá curtindo o carnaval no Rio de Janeiro. Soltinho. Nem tanto, né? Eu quero dizer assim, tá aproveitando, tá curtindo, tá com os amigos, né? Afinal de contas é carnaval. Só que a Luana ficou sobrecarregada, Pedro. Eu, se fosse você, hoje, terça-feira de carnaval, já entrava no avião, ó, e ia embora ajudar a sua esposa, porque ela tá lá sobrecarregada, cansada. Mas, segundo ela, o dinheiro tá na conta. Teve um colega nosso que ganhou um Vale Night também, sábado, lá na Casa Silvia. É, o Claudio Silveira, né? Ganhou um Vale Night. É verdade, Claudio Silveira ganhou um Vale Night. Pensa no negócio bom. Pensa num trem bom, viu? Claudio Silveira, eu adoro Claudio Silveira. Ele ficou quietinho, tá? Ficou, a gente ficou vigiando ele, tá bom? Ficamos lá tomando conta do Claudio Silveira. Ó, vamos fazer o seguinte, a gente vai encerrar o programa de hoje com música, né? Eu quero que vocês façam convite para shows, deixa a rede social. Aproveita o jabá aí, que o momento é de vocês. Bora lá, hoje tem... Pra quem não conhece, pra quem já ouviu falar aqui em Goiânia, o Mói dos Primos, quem faz é nós, João Fernando e Gabriel. Fizemos um tempo aí, o nome saiu um tanto bom. E hoje tem lá no Vilão, vou falar no português, Vilão Prêmio, né? Que ele tá me aziando, não deixa eu falar também em inglês.
Lá no Vilão Prêmio vai ser hoje de noite, acho que abre as portas às 22. Tem show dos primos lá, vai ser top, muito animado, bora com nós. As redes sociais são João Fernando Gabriel e todas as plataformas digitais, tem o nosso DVD, Mói dos Primos. Onde vocês gravaram esse DVD? Lá no Pé de Amor. Pé de Amor, aqui em Goiânia. Ah, é um estúdio que tem aqui, né? Exato. Nosso parceiro Willy Baldo, nosso produtor, sócio. Nosso sócio, nosso pai. É. Olha lá, olha lá. Ali atrás, ali. Ah, é, ele tá ali, legal. Zela do Ciotti. Então, ó, vamos fazer o seguinte, demais. Marcelo, amanhã você tá aqui comigo de novo? Amanhã estaremos aqui, 11h50 da manhã. Meu último dia aqui no Balanço Geral, porque o Luar já volta na quinta-feira. Não, mas amanhã, né? Amanhã. Ah, não, amanhã, amanhã tem você estarei ainda. Aqui. 11h50, amanhã estaremos juntos. O Luares volta na quinta e aí, a partir de quinta, eu volto pro Direto da Redação às 6h30 da manhã. Amanhã a gente volta com o nosso plantão encerra amanhã, mas tem sem hora... Sem fantasia. Da... Não. E sem descer também. Não, pode. Pode. Afinal de contas, amanhã é seu último dia. Então você se prepara. Amanhã vai ter uma farra aqui nesse estúdio. Certeza? Absoluta. Eu acho que amanhã você tinha vindo. Vem com outra fantasia. Amanhã você vem de Mulher Maravilha. Mas já passou. Vem de Mulher Maravilha. Superman. Gente, Superman. Vamos lá, gostou fantasia. Da fantasia gostei, de hoje, adorei, valeu. Sua criatividade. Gente, manda sugestões de aliás, manda fantasia já, facilita a nossa vida, que as lojas estão fechadas. Manda a fantasia que o Marcelo vai usar uma fantasia. Se você mandar, o Marcelo vai usar uma fantasia. Eu estou garantindo com a como é que é? A aval do senhor Marcos, tá? Vamos encerrar Batman. Com música? Então, meninos, ó, desculpa qualquer coisa que aí. Que é mas gente, agradece estão convidados muito, pra voltar mais vezes. Divertimos demais. Sentimos em casa, porque nós somos meio atrapalhados. Bom, então é tudo nós. Obrigado vamos. Pela presença aí. Isso. Vamos de música boa. Nós. Vamos de novo, de preferência, música de trabalho. Vamos. E dessa vez nós vamos ensinar a dancinha. Ah, tem? É dancinha. Arrasou. Então, agora então. Você já vai viu que... aquela plaquinha que é um triangulinho assim? Ah. Que tem na rua, que é pra dar preferência? Aham. Então nós fizemos uma dancinha, né? Então vamos lá, vamos de música. Vai refrãozinho? Bora. Se for beijar na boca hoje, faz assim. Dá preferência pra mim, dá preferência pra mim. Não esquece não que eu fui o primeiro a pedir. Dá preferência pra mim, dá preferência pra mim. Se for beijar na boca hoje, faz assim. Dá preferência pra mim, dá preferência pra mim. Não esquece não que eu fui o primeiro a pedir. Dá preferência pra mim, dá preferência pra mim. Oi! Dá preferência pra mim, dá preferência pra mim. Ô, Trevão! Tem que dar preferência. Dá preferência pra mim, dá preferência pra mim. Não esquece não que eu fui o primeiro a pedir. Dá preferência pra mim, dá preferência pra mim.